Vamos lá, Brasil, um dos presidenciáveis, né, ou suposto, candidato a ser presidente aí nas próximas eleições, Ciro Gomes, sendo contrariado aí pelo seu partido, ele jogou essa frase: justiça social e defesa dos mais pobres não podem ser confundidas com corrupção. Clientelismo grosseiro, erros administrativos graves, desvios de verbas, calotes, quebras de contrato e com abalos ao arcabouço constitucional. Ciro Gomes sobre apoio do PDT à PEC dos precatórios. Segundo a defesa, segundo o economista do governo, faz-se necessário esta votação aqui dos precatórios para que não deixe de se pagar, mas que se adie este pagamento desses precatórios. Para qual motivo? Desse dinheiro que seria para pagar esses precatórios, vai para aquelas pessoas que estão aí realmente passando necessidade, um valor aí de R$ 400. Gente, eu passei muita fome na minha infância. Eu cheguei a passar aí tomando um cafezinho com farinha, e quando tinha almoçar aí um ovo, né, uma farofa de ovo com café, ou um pedaço de pão, quando tinha. Então passei muita necessidade. Minha mãe tinha eu e mais dois filhos, e é muito difícil. A gente faz, sempre eu fiz sempre fiz parte de uma igreja evangélica na qual a gente recebia muitas doações, mas muitas vezes não dava para o mês todo. Então a gente passava ali bastante necessidade. Então, para quem não tem nada, R$ 400 é tudo. R$ 400 é muita coisa, muita coisa. Nesse momento de pandemia, a qual nós estamos, acredito que saindo, ter este valor, evitar que se pague estes precatórios agora neste governo, para poder auxiliar essas pessoas, a obra social, a melhor que existe, é o emprego. Mas em um momento de emergência a qual estamos passando, se faz muito justo e muito necessário ajudar essas pessoas que estão ali passando necessidade. Como já o pessoal gosta de noticiar, as grandes mídias, pessoas gritando com fome nas ruas, como se nunca, né, ninguém tivesse passado fome aqui no Brasil. Eu tenho 38 anos e passei muita fome na minha infância, mas para algumas pessoas acham que esse é um momento inédito no nosso país. Sempre teve fome no nosso país. Um país que alimenta 1 bilhão de pessoas. É triste, muito triste, saber que tem gente nos sinais das grandes capitais, como mendigos, como passando fome, dormindo nas ruas, e sabendo que nós estamos morando e vivendo em um país muito rico, onde se tem muita condição. O que não temos são políticos honestos, políticos. Tudo tem que se ter o toma lá da cá. Então, o Ciro, ele lança essa fala, mas não tem uma crítica em relação ao consórcio Nordeste que desviou milhões de reais. Não se tem crítica do Ciro em relação ao hospital de campanha aqui do presidente Vargas em Fortaleza. Não se tem crítica desse político. Não se buscou aí saber para onde foi destinado os milhões e milhões e milhões que chegaram ao Ceará.
compras de respiradores via consórcio Nordeste que nunca chegaram e nunca chegarão. Então, quando se tem uma votação para se ajudar o que está morrendo de fome, isso aqui é questão de emergência, né? Os próprios jornais estão aí noticiando, ganhando audiência com pessoas que estão aí catando comida no lixo. Por que que não se tem uma crítica em relação a esses dinheiros desviados e por que que se vai ficar contra um programa social desse no momento em que o povo está precisando realmente? Por que que os políticos são dessa natureza, né? E ameaça ou até comentou que iria deixar aí a vaga, não será mais um concorrente à presidência do Brasil. Ele era aí uma opção para você? Será que essa atitude é correta? Os pobres, os que estão morrendo de fome, que se virem? É a forma do governo atual que achou para que pudesse adiar, não deixar de pagar, né? Não cometer aqui, como ele fala, né? Desvios de verbas, calotes, quebra de contratos, como se não fosse nunca mais pagar esses precatórios, né? É só um adiando para uma causa mais justa e nobre. R$ 400 vai ajudar aí. Ah, se na minha infância eu tivesse tido este auxílio do governo de R$ 400, seria uma fortuna para a nossa família. Você pode deixar aí os seus comentários, se você concorda, discorda, tá certo? Valeu!